Buongiorno, oggi con noi qui a Palazzo Te per la sua lecture Francesco Vieira do Campus, che ci parlerà del suo rapporto, del rapporto che l'architettura ha con le teorie, del rapporto che l'architettura come fatto costruttivo si relaziona nel suo farsi con un mondo teorico che appartiene poi all'esperienza autobiografica di ogni architetto. Nel suo lavoro è significativo il rapporto che l'architettura ha con la semplificazione, il ridurre le questioni per mettere in evidenza i concetti. Nel tuo lavoro, concettualizzare un'idea e poi tradurla in una costruzione, cosa significa nel percorso di formazione poi del progetto? Acho que percebi. Bem, nós partimos sempre para qualquer projeto da realidade. Para nós trabalhar com a realidade, com o que existe e com aquilo que a próprio entorno que circunda o projeto, para nós é fundamental criar uma síntese. Essa síntese, que vem muito da escola e no fundo, da nossa relação quando o Souto de Moura foi nosso professor do quarto ano, que introduziu uma ideia, até à altura peregrina, que nos disse que nós, para termos uma teoria ou termos um projeto, partiríamos sempre, ou teríamos que ter sempre, uma ideia de força. Em relação à verdadeira teoria que nós aplicamos ao projeto, no fundo não passa mais do que a atenção que nós damos à realidade. E a realidade, construir com a realidade, reporta-nos para um contexto em que a contingência, o lugar, o programa e os princípios tectónicos da construção são, de facto, aquilo que nós tentamos sintetizar para partir para o desenvolvimento do projeto. Ora, estas sínteses são aquilo a que nós dizemos a ideia, o conceito, porque para nós a solução final está muito nas regras iniciais desta síntese. Portanto, quando se parte para um projeto, nós já temos, de alguma forma, disciplinada as regras com que vamos desenvolver o trabalho. Isso para nós é a verdadeira teoria do projeto. É trabalho a trabalho, projeto a projeto, sítio a sítio, portanto, lugar a lugar, definem uma série de premissas e são essas que, cozendo com o programa, mesmo com as contingências que toda a obra de arquitetura tem, desde o cliente às questões financeiras, são aquilo a que nós achamos que são a verdadeira matéria do projeto. E isso para nós é a teoria, ou tem sido a verdadeira teoria dos trabalhos que nós temos feito. Il vostro lavoro di studio, di atelier, così come si intitola anche l'atelier, il meno e il più, ricorda una famosa frase di Mies. Il lavoro sulla riduzione, sulla semplificazione, mi sembra che sia un lavoro che presuppone una ricerca, cioè una successiva approssimazione rispetto a questo tema, piuttosto che l'affermazione di un principio dato. Si rapporta questo tema alla complessità che ogni progetto attende nel suo essere poi fatto costruttivo. Essa pergunta vem muito no seguimento da que eu dei anteriormente. O fazer arquitetura é sempre um ato extremamente complexo, porque
quando deixamos de ter o controle das nossas mãos da execução, passamos a ter só o lado da projetação, a disciplina e o partir para a complexidade que é a arquitetura, a forma como nós entendemos é exatamente a criar as sínteses. Para nós, as sínteses é como quase um ato de purificação do projeto. Portanto, de dúvida em dúvida, nós vamos purificando até ao conceito. E esse conceito que tentamos que seja perceptível por todos, ou seja, tenha uma carga muito clara no entendimento à primeira vista, parte de princípios, no princípio do nosso ateliê, partimos muito de princípios geométricos puros, em que as próprias regras da geometria, por si, já nos dão a disciplina da própria construção da forma. E esta forma de entender o processo que se diz que é muito criativo, tem por trás uma autodisciplina muito grande, tanto dado pela própria concepção geométrica que está na base do desenho, e depois uma atenção que para nós passa a ser também incorporado na primeira linha de quando estamos a criar, que é a parte da matéria. Ou seja, nós não conseguimos desligar logo no início do projeto as questões que estão ligadas com a matéria, que vão corporizar a arquitetura, a tectónica, o programa e o lugar. Ou seja, esta síntese para nós é aquilo que nós procuramos estabilizar com muita clareza no início do projeto. Quanto mais claro for estas ideias formais, mais fácil é o nosso nossa comunicação com todos os intervenientes do projeto. Não estamos só a falar do nosso ateliê, estamos a falar depois com uma equipe vasta, cada vez mais vasta, de engenheiros, e também de comunicar ao próprio cliente as opções que estão por detrás da concepção. E esta síntese com que seja, no fundo, a grande tema, a grande, vá lá, base que nos dão segurança para projetar, para não termos dúvidas, é de facto aquilo que nós apostamos de uma forma muito convicta em cada projeto. Nel vostro lavoro mi sembra una delle questioni, una delle cifre più importanti, il rapporto che l'architettura e lo spazio ha con la materia, declinata poi in una sapienza costruttiva che permette a voi di controllare l'insieme ma anche il piccolo dettaglio. E questo lavorare sulle questioni dell'insieme ma anche del piccolo presuppone poi una conoscenza delle tecniche, della tecnologia, di ogni materiale e il loro rapporto anche nel costituirsi come immagine, come figura con l'insieme. Para nós não há projeto sem matéria. Aliás, o projeto começa com matéria. Nós gostamos muito da relação da tecnologia com a nostalgia. São um tema que tem-nos percorrido, que temos refletido sobre esta dupla relação. A tecnologia por si não é para nós, interessa-nos quando ela é aplicada ou é desenvolvida ou é pesquisada só no intuito de poder ser um meio de puxar os atributos dos materiais
de forma a que a parte sensorial da matéria seja um ponto chave nos projetos. A nostalgia tem a ver exatamente como estamos aqui neste palácio, que está umas partes em restauro. Eu olho para estes frescos, para estes rebocos. Tem piada que estava a falar há pouco tempo, como é que é possível hoje reproduzir este tipo de acabamentos e que estes conhecimentos ancestrais, que muitas vezes nós procuramos perceber como é que nós os conseguimos hoje, de uma forma contemporânea, reintroduzir na arquitetura que fazemos, e de facto há uma certa dificuldade. Perdeu-se um elo de transmissão, que é a capacidade que nós hoje, através, porque em Portugal ainda temos muito bons artífices na construção, e ficamos todos contentes quando encontramos alguém que consegue manipular esta matéria e consigo com isso dar uma nova, um ar que vem da memória, de que os espaços com este tipo de tratamento ficam mais interessantes. Esta relação da tecnologia tem a ver exatamente com esta procura, porque nós hoje sabemos que conseguimos fazer plástico a parecer betão. Conseguimos fazer quase tudo, expelimos. Hoje em dia a tecnologia é de tal ordem que nós muitas vezes não sabemos do que é feita a própria construção. Temos dúvidas, também por manipulação das próprias revistas de arquitetura, que nós não sabemos bem, temos que ler a legenda para perceber o que é que lá está mesmo. As texturas, o peso da matéria, muitas vezes é já um caso secundário. Para nós é exatamente uma chave do projeto. A tecnologia obriga-nos a perceber exatamente como se faz. Não é uma noção de como se faz. Nós temos que ter efetivamente um conhecimento de como é que a matéria é transformada. Porque só assim é que nós conseguimos dar-lhe alguns pequenos avanços. Porque interessa-nos saber, ter o conhecimento da transformação, de como é que se faz, muitas vezes é da própria ferramenta. Hoje em dia, como sabem, a tecnologia do corte ligada ao desenho de computador, que consegue cortar a matéria com todas as formas e feitios, com uma precisão brutal, leva-nos muitas vezes a esta ideia de que na arquitetura tudo é possível. E esta proliferação de formas completamente estranhas, mas que são feitas em formas digitais, leva-nos muitas vezes a repensar como é que é a tectónica, ou como é que nós conseguimos perceber como é que isto é feito, como é que é a construção. Nós pertencemos a uma escola onde, para partir para alguma coisa, temos que perceber exatamente como é que ela se faz. E é este lado de como se faz, perceber como é que a mão de alguém, de um artífice, consegue transformar a matéria, é um passo muito importante naquilo que nós fazemos. Porque aquilo que temos feito, há um lado muito importante que é de estaleiro, de estarmos na obra e de ser na obra que há uma clarificação de muitos aspectos do projeto que não conseguimos detectar, mas que só com a experiência do estaleiro e falando exatamente com quem vai executar é que temos a noção de que a coisa que vai aparecer vai no sentido daquilo que queremos. Isso é um aspecto muito importante. E talvez seja daqueles aspectos que no próprio ensino da arquitetura, dentro das universidades, faz falta, que é este lado muito próximo da transformação da matéria. Grazie per il tempo che ci hai dedicato, e anche in questi pochi minuti di intervista
la lezione che ci hai dato sull'architettura. Grazie ancora. Io è che queria agradecer perché nunca tinha estado em Itália para dar o conhecimento do nosso trabalho e principalmente neste espaço ímpar que faz-nos refletir um pouco naquilo que nós fazemos. Obrigado. Grazie.